Nação internacional, plano, evidentemente, é fundamental, já está aqui contado. Eu queria mencionar o seguinte, eu acho que é fundamental que essa dimensão internacional não seja simplesmente uma adaptação nossa ao cenário internacional, mas que ela leve em conta a capacidade que o Brasil hoje tem de influir no desenho de um novo cenário internacional. Eu estou cada vez mais convencido que o Brasil tem hoje as condições e a oportunidade de se sentar na mesa de 4, 5, 6 países que vão definir a nova ordem mundial. Um dia, na conversa com o presidente, com o primeiro-ministro, o indiano disse que vai ser tão diferente o pós-coronavírus, o pré, quanto o pós-segunda guerra, o pré. Eu acho que é verdade, e assim como houve um conselho de segurança que definiu a ordem mundial, 5 países depois da segunda guerra, vai haver uma espécie de novo conselho de segurança, e nós temos dessa vez a oportunidade de entrar nele e acreditar na possibilidade do Brasil influenciar, ajudar a formatar um novo cenário. E esse cenário, acho que tem que levar em conta o seguinte, estamos aí revendo os últimos 30 anos de globalização, vai haver uma nova globalização. O que aconteceu nesses 30 anos? Foi uma globalização cega para o tema dos valores, para o tema da democracia e da liberdade. Foi uma globalização que a gente está vendo agora, criou um modelo onde no centro da economia internacional está um país que não é democrático, que não respeita os direitos humanos, etc. Essa nova globalização, acho que não pode ser cega. Tem que ser uma globalização, tem que ser uma estrutura que leve em conta, claro, a dimensão econômica, mas também essa dimensão da liberdade e do valor. E, da mesma maneira, acho que o plano está apontando para isso, na nossa dimensão nacional, também não pode ser um plano cego para essas dimensões daquilo que nos traz, né, que traz o projeto do presidente, que é não simplesmente a eficiência, a pujança, o crescimento econômico, mas a liberdade, o combate à corrupção, a reinvenção do Brasil livre, do Brasil livre dessas mazelas que nós pensamos. Obrigado. Obrigado, ministro.